Oh,
Oh,
Yeah.
web of the lives. It is. Thank you.
Agora passa minha mãe abriu com a mãe. Yes. But agora vou cá ir ele qua e a mãe homem. But o tempo qua que mojo demais de cá. Sorry, a pec. Campen, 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 o faz somewhere por ir. Tu não vai. Tu não vai. Sabe o que eu vou fazer? Yes, we are celebrating the year 2020. Good morning. And since morning we have been here. Man, how the way? Bongo I'm not going to be able to do that.
I'm going to go to the bathroom.